No próximo domingo, dia 1º de agosto, a Igreja celebra Santo Afonso Maria de Ligório, doutor da Igreja, fundador da Congregação do Santíssimo Redentor, o exemplo de uma vida dedicada aos pobres e de muito amor a Jesus Cristo. E para falar mais de Santo Afonso, eu acolho com muito carinho o missionário redentorista, o Padre Eduardo Ribeiro. Ele é prefeito de igreja do Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Boa tarde, Padre Eduardo. Sua bênção. Boa tarde. Deus te abençoe. Seja muito bem-vindo ao programa Pai Eterno, viu, Padre? Obrigado, obrigado pelo convite. Estamos unidos na mesma missão, estamos juntos. Ótimo. Ô, Padre, antes de começarmos a nossa conversa e falar um pouco sobre Santo Afonso Maria de Ligório, há quanto tempo que o senhor está aí no Santuário Nacional, hein, Padre? Há quase 6 anos. Ótimo. E o senhor que é missionário redentorista, eu gostaria que o senhor começasse e falasse para nós qual que é o caminho que Santo Afonso percorreu até chegar à sua vida religiosa. Bom, primeiramente, Santo Afonso, ele pertenceu à nobreza napolitana. Uhum. Santo Afonso foi filho de nobres. O pai dele, o senhor Giuseppe, era... vamos dizer, um militar, era comandante militar, e Santo Afonso cresceu e se desenvolveu desde a sua infância com uma esmerada educação, né, da nobreza napolitana. Ele foi um jovem comum do seu tempo, né, da sua vida, estudava, trabalhava, foi um jovem do seu tempo, mas o que marca muito a vida de Santo Afonso foi a esmerada educação que ele recebeu em artes, línguas, línguas clássicas, línguas modernas, música, pintura. Então, Santo Afonso foi um jovem privilegiado que teve uma profunda educação oferecida pelos seus pais. Ótimo. Ô, padre, é verdade, se eu estiver errado, o senhor pode me corrigir, que quando criança teve uma profecia que foi feita para Santo Afonso, ele era criança? É verdade, foi no dia do batismo de Santo Afonso. Uhum. Quando ele foi batizado por um bispo, o bispo disse que esse menino iria viver muitos anos. De fato, Santo Afonso viveu 91 anos, que ele seria... um grande servo de Deus e iria contribuir muito para a igreja. E, de fato, foi como que uma profecia. Santo Afonso viveu muitos anos, viveu 91 anos, e ele contribuiu muito para a igreja do seu tempo e ainda continua contribuindo, não é? Sim, com certeza. E Santo Afonso, padre, o senhor disse que ele era muito estudioso, né? Teve uma ótima educação. Aos 16 anos, ele já era um advogado renomeado, né? Enfim, muito bom para a sociedade. Eu gostaria que o senhor falasse, ele deixou tudo isso para viver a vida religiosa? De fato, Santo Afonso, aos 16 anos, olha só, um adolescente, não é? Uhum. Ele já era doutor em direito civil e eclesiástico, já era um doutorzinho, né? Sim. Uma grande formação. Aos 16 anos, Santo Afonso já era doutor em direito civil e direito eclesiástico. Mas, como a vida tem os seus caminhos, não é? Santo Afonso teve uma educação religiosa muito profunda também, vinda da sua querida mãe, Ana Cavalieri. Então, ele teve uma educação muito profunda na religiosidade vinda da sua mãe. Isto influenciou também a vida dele, né? A ponto de ele deixar tudo, deixar a vida de advogado, deixar tudo para se tornar padre. E isto é muito bonito na vida de Santo Afonso. Muito bonito. Eu fico encantada quando eu leio a história de Santo Afonso, perceber que ele sempre tinha, não é, padre, esse desejo no coração de ser de Deus, de viver uma vida religiosa. É verdade, isso devido à educação que ele recebeu, uhum, dos seus pais, né? Principalmente da sua mãe, porque a mãe era muito devota, muito religiosa,
e ela já plantou esta sementinha no coração do seu filho, Santo Afonso, né? E isso fez dele um grande devoto também, sobretudo de Nossa Senhora. A vida de Santo Afonso é marcada, a sua, vamos dizer assim, a sua mudança de vida é marcada quando ele perde uma causa, né? Porque ele era advogado, não é? Sim. E devido a, vamos dizer, falcatruas, corrupções nos tribunais, ele perde uma causa e ele se decepciona com o direito. Então ele deixa tudo e ele pega o seu espadachim, que é uma espada, o símbolo do nobre da sua época, vai a uma igreja dedicada a Nossa Senhora das Mercês e ali ele deposita o espadachim no altar de Nossa Senhora das Mercês e diz: adeus, tribunais, não me vereis jamais. Uhum. Aí Afonso muda totalmente de vida e ele vai se tornar padre, não é? Ô, padre Eduardo, já no início de quando ele se tornou padre, já no início da sua missão como sacerdote, ele já foi conduzido por Deus a fundar a Congregação dos Redentoristas? Como que aconteceu essa missão dele? Como que Deus revelou isso ao coração dele? Podemos dizer que a Congregação Redentorista não foi assim, num momento assim de estalar do dedo, não é? Podemos dizer que isso já estava no coração de Santo Afonso. Porque mesmo antes de ele se tornar padre, como jovem advogado, Santo Afonso era muito caridoso, um jovem muito bondoso no seu tempo. Ele trabalhava ajudando pessoas carentes, pessoas pobres, no Hospital dos Incuráveis. Mesmo como advogado, Santo Afonso já exercia esta caridade cristã, ele tinha isto no coração. Eu creio que aí está também a inspiração para a fundação da Congregação do Santíssimo Redentor. Mas isso acontece quando Santo Afonso deixa Nápoles. Sim. Porque Nápoles era a maior cidade na Itália naquele tempo, uma cidade muito rica. E Santo Afonso fazia parte desta nobreza, desta riqueza em Nápoles. Quando ele se torna padre, ele sai de Nápoles e vai para um lugar retirado da cidade, chamado Scala. E ali ele tem uma vida totalmente junto com os pobres cabreiros. Eram camponeses, né, que ali cuidavam de cabras. E Santo Afonso tem uma vida feliz junto deles ali. Uhum. Ali começa, ali inicia a inspiração de Santo Afonso para, podemos dizer assim, não é? Para a fundação da Congregação do Santíssimo Redentor. Ótimo. E padre, fala um pouquinho para a gente, qual foi o diferencial da missão de Santo Afonso? Qual detalhe que o senhor gostaria de destacar aí? Porque eu sei que, com certeza, o senhor tem muitas coisas para dizer, mas qual foi o diferencial que o senhor gostaria de destacar sobre a missão dele? Santo Afonso viveu, numa época, o período iluminista, não é? Das ideias, e ele viveu numa sociedade muito rica, a sociedade burguesa, vamos dizer assim. Né? E Santo Afonso abandona tudo isto. E vamos dizer que esta influência da sociedade entrou na igreja também. Uhum. A igreja vivia esta riqueza, esta burguesia no meio do clero. É aí que marca Santo Afonso. Ele apresenta, vamos dizer, uma ideia, um jeito novo, uma ideia nova neste seu tempo, que é o despojamento, a pobreza, a simplicidade, a humildade. É isso que eu gostaria de destacar na vida dele. Embora de uma inteligência brilhante, mas Santo Afonso não deixa de ser pobre, humilde, simples, do lado dos mais pobres. E ele provoca também
a igreja do seu tempo neste sentido? Uma igreja que estava, vamos dizer assim, aburguesada, não é? Um clero também nesta forma. E Santo Afonso apresenta o outro lado do evangelho, né? O despojamento, a simplicidade, a pobreza. E ele aprendeu isso junto com os pobres. Então, isto é marcante na vida de Santo Afonso, na sua época e também para os dias atuais, não é? Sim, com certeza. E, Padre Eduardo, ouvindo o senhor falar sobre Santo Afonso, esse diferencial na missão dele, eu fiquei aqui pensando, ele deve ter encontrado muitos desafios quando ele se propôs a viver isso na sua vida vocacional, não é? Essa humildade, essa simplicidade, ele deve ter enfrentado grandes desafios. Mas ele não se deixou vencer pelos desafios, né? Isso mesmo. Ele, vamos dizer assim, que era um jovem determinado, corajoso, não se deixou vencer pelos desafios. Eu creio que o primeiro desafio que Santo Afonso enfrentou foi do seu pai. Porque o seu pai não queria que ele deixasse tudo, não é? Ele conquistou uma carreira brilhante no direito, né? Era um brilhante advogado, e ele conquistou isto com os estudos, né, que seu pai lhe ofereceu. E, de repente, o pai vê o filho deixar tudo aquilo e ir morar junto com os camponeses pobres lá de Scala. Então, ele enfrentou este desafio, mas ele não se venceu pelo desafio. Santo Afonso, vamos dizer, acreditou naquilo em que ele se propôs a fazer. De repente, ele toma o seu espadachim, que é um símbolo dos nobres, deixa aos pés de Nossa Senhora das Mercês e diz: adeus, tribunais, não me vereis jamais. De repente, ele rompe com o estilo de vida e muda totalmente de rumo e de caminho, junto com os mais pequeninos, com os mais pobres. Então, é certo que ele enfrentou grandes desafios na família, na sociedade, por que não dizer na igreja também do seu tempo, não é mesmo? Sim, sim. E eu vou falar algo aqui, padre. Mais uma vez eu digo, se eu tiver errado, o senhor pode me corrigir, mas eu acredito que toda essa coragem de Santo Afonso, essa determinação na missão, nesse cuidado com os pobres, se devia também à grande devoção que ele tinha à Nossa Senhora, não é, padre? A devoção à Nossa Senhora moveu a vocação de Santo Afonso. É verdade. Você sabe que este jeito simples, humilde de Afonso, ele aprendeu também da sua mãe. A mãe plantou esta sementinha da humildade, mas ao mesmo tempo da grandeza, não é? No coração dele. É certo que a devoção de Santo Afonso à Nossa Senhora ajudou muito com que ele conseguisse enfrentar os desafios. E a devoção à Nossa Senhora, na ternura de Maria, a singeleza de Maria, como uma mãe que cuida, não é? A simplicidade de Maria, com certeza, encantou o coração de Santo Afonso, a ponto de ele se tornar também um homem muito simples, claro, grande na sua inteligência, mas simples na sua bondade e nas suas atitudes no dia a dia da vida. Com certeza, Nossa Senhora o ajudou e o protegeu muito. Amém. Proclamado doutor da igreja, Santo Afonso também nos deixou uma riqueza espiritual. Gostaria que o senhor dissesse para nós, Padre Eduardo, quais as obras de Santo Afonso que mais se destacaram? Tem livros aí de um conteúdo riquíssimo que nos ajuda a viver a fé, não é, padre? Verdade. Santo Afonso, como nós falamos, teve uma inteligência brilhante, não é? Que até nos orgulha como redentorista, não é? E nos desafia também. Mas Santo Afonso escreveu mais de 110 obras. Obras de teologia, de cunho teológico muito profundo, como a Teologia Moral. Santo Afonso, hoje, ele é patrono dos moralistas e dos confessores. A grande obra, a obra-prima de Santo Afonso é a obra de Teologia Moral, que influenciou e influencia ainda hoje toda a igreja.
escreveu obras ascéticas, obras de espiritualidade, escreveu muito sobre Maria. A grande obra de Santo Afonso sobre Nossa Senhora são as Glórias de Maria, não é? Ele escreveu também esta grande obra, muito lindo esse livro. As Glórias de Maria. Escreveu também Prática do Amor a Jesus Cristo. Isto. É como amar Jesus Cristo. Escreveu sobre Nossa Senhora. Ao escrever sobre Nossa Senhora, Santo Afonso a apresenta junto de Jesus em toda a história da salvação, na redenção, tomando lá a Salve Rainha, não é? As Glórias de Maria é sobre a Salve Rainha e Maria presente com Jesus em toda a história da redenção humana. Cristo é o Redentor e Maria está presente com Cristo na sua obra redentora. Ótimo. Ô padre, quando o senhor fala em teologia moral, o que que significa? Explica pra gente, para quem está acompanhando o programa. Bom, Santo Afonso, ele teve uma grande preocupação com a pessoa, com a integridade da pessoa. É aí que está o nascimento da sua obra de teologia moral. Ele argumentou sobre isto, não é? Sim. E ele fala sobre o primado da consciência da pessoa. A consciência deve ser edificada, não é? Enriquecida, mas a consciência deve ser também respeitada. Porque, afinal, a pessoa responde diante de Deus com a sua consciência, não é? É aí que está, vamos dizer assim, o ponto central da teologia moral, né, que leva em consideração a pessoa e a sua consciência. A consciência da pessoa deve ser enriquecida, deve ser respeitada, porque a pessoa responde diante de Deus com a sua consciência. E esta consciência não pode ser violada. Uhum. No tempo de Santo Afonso, havia a teologia moral rigorista, em que não levava em consideração a pessoa, mas a lei que punia, uma lei muito rigorosa. Santo Afonso não foi laxista, né? Quer dizer, ele não abole a lei, mas ele toma a lei para ajudar com que a pessoa se desenvolva, a sua consciência enriqueça, mas esta lei deve levar em consideração e não violar jamais, e não violar a consciência da pessoa. Aí está o ponto central da teologia moral de Santo Afonso Maria de Ligório. E, padre, essa obra, a obra famosa de teologia moral de Santo Afonso, já conta com 9 edições. Ela foi sendo modificada, padre? Eu estou certa em dizer isso? Essas 9 edições, elas foram se adequando ao momento? Como que acontece, assim? Explica pra gente. A obra-prima de Santo Afonso, ela não muda, não é? É aquela a obra de Santo Afonso, é o princípio básico da teologia moral. Sim. Agora, outras pessoas, vamos dizer assim, adequam ao seu tempo, mas Santo Afonso é um santo muito atual. Outros que seguem Santo Afonso, muitos redentoristas, muitos outros estudiosos, teólogos, tomam esta obra de Santo Afonso, se inspiram na obra de Santo Afonso e atualizam dentro do contexto da realidade em que vivemos. Existem muitos escritos de teologia moral, de outros teólogos moralistas que seguiram na esteira de Santo Afonso e que atualizaram a teologia moral com inspiração em Santo Afonso para os nossos dias, para o nosso tempo. Ô padre, eu concordo muito com o senhor quando o senhor diz que Santo Afonso é um santo muito atual, os escritos dele. Nós aqui no programa Pai Eterno sempre começamos o programa convidando todos a rezar e a pedir a virtude que Santo Afonso nos ensina, 12 virtudes para cada mês. E aí a gente reza e
e pede, e os dizeres, as palavras de Santo Afonso sobre cada virtude, é algo muito atual para a nossa caminhada de fé e tem ajudado muito a gente a rezar aqui no programa, viu, padre? Certo, que bom. Que bom que vocês, aí com o programa, estão ajudando também a outras pessoas a conhecerem Santo Afonso, a viverem a proposta de Santo Afonso e trazer isto para a vida. Uhum. Santo Afonso nos ajuda muito na nossa vida de fé, na nossa vida como um todo. Não é? Sim, sim. É verdade, Santo Afonso é um santo muito atual. Por que Santo Afonso é tão atual? Porque ele fez uma opção radical no seu tempo pelos mais pobres, pelos mais pequeninos. E o que marca muito na vida de Santo Afonso e o atualiza é o seu amor ao Evangelho, o seu amor a Jesus Cristo. É porque Jesus e o seu Evangelho são sempre atuais. Uhum. A palavra de Deus é sempre atual. Então, por isto, Santo Afonso é atual. Porque, em primeiro lugar, ele amou a Jesus Cristo, amou o Evangelho, e amando Jesus Cristo, amando o Evangelho, amou as pessoas, uhum. respeitou as pessoas, e principalmente os mais pobres, os mais pequeninos, aqueles que Jesus escolheu. Santo Afonso vai exatamente no caminho de Jesus, escolhe também os pequeninos e os mais pobres, por isso ele é atual. Isso mesmo. Você que está acompanhando o programa Pai Eterno, ouvindo o Padre Eduardo falar, né, sobre Santo Afonso, com certeza você está aí pensando, assim como eu. É verdade, hoje nós precisamos amar Jesus Cristo, precisamos amar a Deus, precisamos mergulhar no conhecimento da palavra e nos abrir para o cuidado com o outro. E principalmente, não é, Padre Eduardo, nesse tempo de pandemia, como nós precisamos crescer e, conhecendo a história de Santo Afonso, seguir os seus passos e ter ele como exemplo aí para olhar para o outro, para ter determinação na fé, porque hoje em dia, mais do que nunca, nós precisamos aí ter autenticidade para viver a nossa fé a cada dia. É verdade. Graças a Deus que Santo Afonso, ele não se preocupou só consigo, não é? Isso. Saiu de si. Escreveu muito. E Santo Afonso escrevia obras, livros, escritos muito populares para ajudar as pessoas, uhum. Para ajudar as pessoas e principalmente os iletrados, os pequeninos, os mais pobres. Santo Afonso escrevia diretamente para eles, para ensiná-los a rezar, para ensiná-los a conhecer Jesus, a conhecer o Evangelho, a conhecer Nossa Senhora. Por isso que Santo Afonso escreveu músicas, cantigas populares. Graças a Deus, que Santo Afonso não ficou preso em si, mas aquilo que ele aprendeu, aquilo que o Espírito o inspirou, ele se esforçou para deixar para os outros. E mais ainda, o que Santo Afonso deixou a congregação do Santíssimo Redentor, não é? Hoje a congregação fundada por ele está espalhada em todo o mundo, não é? Levando a obra da redenção e levando Jesus no coração das pessoas. Padre Eduardo, agora para terminar a nossa entrevista, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho da sua experiência sendo um missionário redentorista, tendo Santo Afonso como fundador. Como que é a sua experiência aí, vivendo a sua vocação, tendo Santo Afonso como exemplo? Fala um pouquinho para a gente. É uma alegria muito grande. É quase que aquele santo orgulho, não é? Uhum. Ter Santo Afonso como pai fundador da congregação na qual eu sou membro. Santo Afonso me inspira ainda hoje na inteligência dele, na capacidade, nas obras dele, nos escritos dele. Mas a grande inspiração está, eu creio que é a inspiração de quase todo redentorista, mas a mim, particularmente, aprendendo de Santo Afonso, é o amor à Nossa Senhora. Uhum. Isso eu aprendi também da minha família, aprendi da minha mãe. Eu creio que ela também aprendeu dele, pois a minha mãe era grande devota de São Geraldo Magela, um redentorista, genuíno redentorista, que está lá no início da congregação, do Santuário Nacional, onde nós, redentoristas, trabalhamos. A minha saudosa e querida mãe aprendeu muito daqui do santuário, pelos meios de comunicação,
Naquele tempo não havia a TV Aparecida, mas havia a Rádio Aparecida, não é? Uhum. Que chegava lá nos confins de Minas Gerais, no interior, na voz do padre Vitor Coelho de Almeida, um Sim. redentorista, que aprendeu de Santo Afonso. Então, a minha querida mãe aprendeu dos missionários redentoristas o amor à Nossa Senhora. Muito bom. Me ensinou isto. É, e isto, para mim, é uma riqueza muito grande que eu guardarei no meu coração por toda a vida. É muito bonito que o missionário redentorista usa um hábito bonito, elegante, não é? Uhum. É, e no hábito traz um rosário. Sim. Né? Causa da sua devoção e do seu amor à Nossa Senhora. Eu estou aqui usando o hábito, não é? O rosário está aqui, estou até segurando ele. É, então, aí está o amor à Nossa Senhora. Isso nos cativa, isso nos alegra, nos inspira e nos motiva a viver a nossa vocação e a nossa missão. Ótimo. O senhor nos dá a bênção, padre? Ah, sim, com certeza. Nós estamos aqui no Santuário Nacional, né? E daqui nós queremos que esta bênção chegue a tantas pessoas que estão rezando conosco agora, pedindo a bênção do Divino Pai Eterno. É Ele que nos abençoa e que Nossa Senhora interceda sempre por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha Padroeira do Brasil, abençoe-nos, Divino Pai Eterno, Deus Pai Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Padre Eduardo, muito obrigada, viu? Deus abençoe a vocação do Senhor e até o nosso próximo encontro, tá bom? Abençoe vocês também aí, abençoe aos confrades que aí trabalham, a todos que nos acompanham e que nos assistem e que amam o Divino Pai Eterno. Obrigado também pelo convite. Nós é que agradecemos. Até mais.